minha gente, eu não tenho um pingo de respeito nessa minha equipe de produção. Como é que pode? Eu vou começar uma coisa séria e a minha própria produção não me respeita. É um absurdo! Senhoras e senhores, sejam todos muito bem-vindos e bem-vindas ao nosso Hericast de número 13! 13! 13, meu Deus, já foram 13 Hericasts. Toda segunda-feira eu falo isso porque realmente eu me impressiono com essa quantidade de podcast que a gente consegue fazer e que a gente está fazendo e que tem muito ainda para acontecer até o final da temporada desse programa, que vai ser muito bom. E olha, o podcast de hoje tá surpreendente. Fica aí que eu tenho certeza que vocês vão gostar muito. Daqui a pouco eu vou apresentar o meu convidado, mas vocês já estão vendo aqui, minha gente, eu tenho uma coroa hoje. Ele me deixou eu botar a coroa de Mr. Team Brasil. Eu tô um nojo, senhoras e senhores, hoje. Só que assim, eu não dava para ser esse negócio porque primeiro eu não sou bonito, mas é muito legal e muito interessante. Isso dói na cabeça da gente, como incrivelmente falando. Mas olha, primeiramente, você que está aí no canal no YouTube, que chegou agora ou que não conhecia o canal Hericast, eu te convido a se inscrever no canal. Nossa meta é a gente bater os 400 inscritos hoje. Vamos bater essa meta hoje, falta pouquinho. Então me ajuda aí. Compartilha esta live, que vai ser muito legal. A gente vai tratar sobre diversos assuntos hoje, eu tenho certeza que você vai gostar. E ó, só deixar um recado aqui, vocês estão vendo que meu lugar aqui do meu lado tá vazio, né? Porque hoje o Wesley não veio, teve um imprevisto, não conseguiu vir. Infelizmente ele não está aqui hoje comigo. Vai chegando aqui, porque hoje, senhoras e senhores, eu vos apresento a Vossa Majestade, o Mister. Ele, diretamente de Ubajara, Tianguá, ou de Tianguá para Tianguá. Juan, seja bem, muito bem-vindo, meu querido. Muito obrigado pela sua presença. Boa Muito noite. obrigado, boa noite a todos. Queria agradecer aqui a toda a equipe do Hericast pela oportunidade. Muito feliz por esse convite e claro que eu iria aceitar. Senhoras e senhores, esse é Juan. O Juan, ele é de Ubajara, natural de Ubajara. Ele ganhou o Mr. Team Brasil e Mr. Team Ceará, é isso, Isso. 2021. E hoje a gente vai falar sobre a vida dele, né? A gente teve um momento de partilha hoje, né, que eu sempre gosto de conversar antes com os convidados. Faço tudo justamente para não perder o encanto, né, e a magia de nós poder descobrir e ter as surpresas aqui dentro do Hericast. Então tem assuntos muito legais. Eu espero que a galera mandem perguntas, então façam pergunta para esse rapaz, que ele vai responder tudo. Tá? E a gente vai acompanhar aqui pelo YouTube. Eu vou tentar acompanhar hoje, porque hoje eu vou vir os meus queridos e amigos patrocinadores. Primeiramente, gostaria de falar da distribuidora Quality. Muito obrigado. O melhor açaí que tem nesta cidade de Tianguá, do meu amigo Isaac, tá aí, cereais e feijões. Muito obrigado por estar comigo sempre. Grupo Midas, nosso padrinho desse Hericast, que faz tudo isso acontecer. GM Design, que cuida de todas as minhas artes, vídeos, enfim, todas as. Querido, você sabe que eu amo você. Ela que nos alimenta, ela que cuida de nós. Yam Pizza, Yam Yam. Ela que cuida da gente, ela que cuida do nosso estômago, na verdade, que ela que nos alimenta e ela que patrocina e a crescer muito. A gente vai para nossa conversa Isso. aqui. Um abraço. Posso começar? Pode sim, fica à vontade. Quem é o Juan Aguiar Mister hoje? A gente já começa assim, pegando pesado Começa mesmo. bem já, né? Cara, existe dois Juans. Juan antes de ser Mister e Juan depois de ser Mister, com certeza. Juan antes de ser Mister, um cara muito tímido, fechado, que inclusive um dos maiores motivos de entrar nesse mundo foi justamente para perder essa timidez que eu sempre soube, sempre reconheci que era um problema que eu devia corrigir em mim. E Juan, depois do concurso, é um cara macho, meio doido, que eu gosto da loucura, né? Que eu gosto dessa loucura de
botar o peito mesmo pra participar, enfrentar as coisas. E um cara mais maduro, com certeza. Assim, a timidez, sim, ela chega a um certo ponto da vida da gente que realmente ela atrapalha. E você sentiu que isso, uma hora, mais cedo ou mais tarde, ela ia poder te atrapalhar. O que que a timidez ela já fez você perder? Cara, muita coisa, muita oportunidade. Porque, assim como você era de escola profissionalizante, e dentro de uma escola profissionalizante, você se destaca se você participar dos projetos, né? E, mas eu não participava de nada. Nada, nada, nada. Porque eu era fechado, eu andava com um casaco, um capuz mesmo na escola. Às vezes eu tinha umas loucuras, eu cortava meu cabelo bem baixinho, achei. Eu era um cara que me escondia, sabe? Então, não consigo nem contar pra ti o que eu já perdi por causa da minha timidez. Você já falando de escola profissional e automaticamente você é técnico em? Finanças, é. Você é técnico em finanças. Gostava do curso? Gostava, gostava do curso. Mas eu gostava, mas do meio pro fim eu ia mais pra escola pra escrever minhas poesias. Ah, é verdade, tu é poeta. Era, né? Eu não escrevo mais, mas de vez em quando ainda vejo alguns, eu gosto muito. Mas lembra de alguns poemas, não lembra? Mano, agora não, agora eu não tô lembrando. Mas eu acho que eu já escrevi pra lá. Que lute agora pra ler essas poesias. Dato, tu acha que tu consegue daqui pro final? Consigo, daqui show. Pro final dá certo. Então vai pensando aí em qual. Em qual poema você vai ler. Gente, por. Atrás desta carinha existe um menino muito sentimental, não existe? Mano? Não, todo mundo tem as emoções, né, mas os caras podem ter sido ensinados a não mostrar. E eu descobri nisso, né? De mostrar minhas emoções foi o que foi me salvando desses problemas que eu tinha no ensino médio. Comecei a me expressar mais e isso foi fazendo eu me soltar. E hoje essa timidez, ela ainda existe? Ou hoje ela. Tu consegue controlar ela? Mano, se eu te disser que ela saiu 100%, eu tô mentindo pra ti, mas 95%, ao ponto de que não me impede de fazer nada, entendeu? Eu até às vezes me desafio, quando eu tenho uma coisa assim que eu me travo, oxe, vou lá agora, não vou deixar passar não, entendeu? Sempre me desafiando e eu acho que sim, eu posso dizer que eu perdi ela. E logicamente o processo do Mister, ele te ajudou muito nisso, né? Mano, não tinha outra opção. Era perder a timidez ou perder a timidez. Porque tem que fazer. Tem que fazer, você tá lá num confinamento, entendeu? Ceará foi 3 dias de confinamento. E não só no confinamento, mas você ia pra passarela. Você ia desfilar de sunga. A sunga dos Mister, pra quem desfila, não é a melhor sunga que existe. Pra quem sabe, pra quem vê, pra quem entende disso. Então, assim, ou você faz ou você faz. E você É topou isso. aquilo. Né? Então, era muito do seu querer fazer que aquilo pudesse acontecer, né? Com certeza. Mano, eu vou contar rapidamente Pode a história do dia que eu perdi minha contar. timidez. O evento que fez eu perder minha timidez. Não foi a final, no dia que eu ganhei o Mr. Teen Ceará. Foi tipo, e ao lado tinha várias pessoas, assim, coordenadores. E tinha uma pessoa muito animada. Animada no sentido de quando eu passava um mister e falava, ah, não sei o quê, eu tô daquele jeito, tô. Enfim. Mas, aí imagina, tu, tímido até então, né? Nunca tinha desfilado de sunga, um monte de gente gritando assim pra ti, chamando de eu estou. Isso eu não tinha outra opção. Era perder a timidez ou perder. Até porque a adrenalina, o querer fazer, o querer estar ali, a força mesmo, né, que faz aquilo mexer com a gente, faz muita parte de qualquer coisa, né? Antes de eu entrar num podcast, antes de tu entrar numa passarela, tudo aquilo ali faz parte. Não adianta você não querer não sentir nada, porque você vai sentir. E se você não sentir, tá errado. Isso aí. Se você não sentia, é porque você já fez muito daquilo. E aquilo tá começando a ser uma rotina. É isso aí. Depois que virou rotina, você não sente mais. Mas enquanto não vira, até quando eu comecei na academia, eu tinha vergonha, mas de malhar.
É, aí hoje o cara vai pra academia e malha sem camisa. É. A gente não, não, brincadeira. Ele só faz isso pro bem do Instagram, é, isso aí, porque tem uma galera que. Conteúdo. Né? Pra mostrar, né, o exercício melhor. E a gente vai falar sobre isso. Nem tudo é se amostrar, nem tudo você acha que vai muito mais além do que só um rosto bonito, e a gente tá aqui hoje pra provar isso. Certeza. Pra vocês deixar isso muito bem claro. Mas, ó, qual foi o primeiro passo pra tu querer entrar num concurso? Mano, assim, antes de querer, de ter esse empurrão que foi querer perder a timidez, eu sempre me inspirei muito no meu pai, entendeu? Meu pai pra mim sempre foi um modelo, às vezes do que não fazer, às vezes do que fazer, e uma das coisas dele que teve bem presente foi a carreira de modelo. Ele tem vários trabalhos, saiu em jornal, na época que era jornal, né? Já foi Mr. Ibiapaba, pra quem não sabe, meu pai já foi Mr. Ibiapaba, e minha família sempre falou isso com maior orgulho, mas... Minha avó, rapaz, teu pai já foi Mr. Ibiapaba. Eu, ah, é? Eu vou participar de um também. Só que aí eu não tinha a autoestima necessária ainda, no tempo. Aí o tempo passou, os anos passaram, e eu entrei pra um. E aí não foi só o Mr. Team Ibiapaba. Aliás, ele não foi Mr. Team Ibiapaba. Ele foi Mr. Team Ceará e Brasil. Sim, graças a Deus. Quando tu para pra pensar nisso, assim, caralho... Desculpa o palavrão. Mas, caramba... Eu não sou só Ceará, eu sou também Brasil. Eu tô representando uma galera. O que que vem, assim... A primeira coisa que vem na tua cabeça que tu lembra, assim, o que é? Mano, orgulho, mano. Orgulho. Toda a trajetória, porque, como eu te disse, mano, minha saúde mental nunca foi a perfeita, entendeu? Não era uma coisa que eu me orgulhava a ponto de eu já ter tido uma ansiedade muito forte, meados de 2017. E foi uma decisão interna de, não... Isso aqui não vai mais fazer parte da minha vida. Eu vou voar na minha trajetória. Mr. Team Ceará, 3 semanas, estou no concurso nacional. Disputando com caras de todos os estados. Sozinho, né? Porque eu fui pra lá sozinho. Só fui com a Miss, mas a gente não ficava junto. Abraço pra Mariana, que ganhou comigo lá. E, mano, incrível, incrível. Porque eu aguentei e hoje eu tô aqui, né? E hoje tá aqui. E olha o que, que a gente... Eu lutei pra que ele estivesse aqui, porque a gente tinha marcado ia ser na segunda-feira passada, não rolou, porque tu ia estar em São Luís, a pessoa vai aprontar lá em São Luís, como é que pode? Brincadeiras à parte. Mas aí, vamos insistir, e aí a gente fez dar certo hoje, e muito obrigado, porque já passaram muitas pessoas aqui. E eu costumo dizer que cada pessoa que passa no Hercast deixa sua marca, deixa sua história. E a construção dessa temporada, desse podcast, quando a gente estiver lá em dezembro, quando a gente tiver um mega podcast que a gente vai fazer uma noite de gala com todos os convidados no auditório da Midas, vai ser essa trajetória de desfilar o que queira, né, que tem esse sonho. E hoje você é uma prova viva, que por mais que há, que tenham, que fazer exercício. Cada trabalho tem o seu a sua formalidade de como fazer acontecer, né? Com certeza, mano. Hoje eu tô com de altura, eu tenho 1,83 e tô com 84 quilos. Há, sei lá, um ano atrás, eu tava com a mesma altura, com 70 quilos, mano. Ou seja, eu consegui pegar 14 quilos de massa muscular, mas se eu tivesse relaxado e tivesse ido, eu não tinha ganhado não, mano. Entendeu? A galera pensa que eu só fui lá, botei a roupa, entendeu? Desfilei e ganhei. E fiz e pronto, foi fácil. De forma alguma. E fora os estudos também, porque tem a pergunta, né? No top 5, que é crucial pro resultado. Tem toda o nível da pergunta e a pressão que bota em cima de você, né? No top 5. Com certeza. Tu lembra dessas perguntas ainda? Lembro, lembro. Qual foi a que te mais marcou, que tu diz assim, putz, essa daqui eu vou lembrar pro resto da vida? Mano, eu já contei essa história pra poucas pessoas, mas é porque, assim, além da pergunta pros 5 finalistas, tem um dia no confinamento que é a entrevista. Você fica numa mesa, por exemplo, eu tô aqui e tem 9 jurados aqui, ó. Só? Não, só 9. E aí, cada um faz a sua pergunta. E uma das perguntas que fizeram pra mim, bem aleatória, foi, se você pudesse ter um superpoder, qual seria?
E, mano, não dá tempo tu pensar ali. Tu tem que falar o que realmente vem no teu coração, porque vai ficar algo maquiado. E a primeira coisa que eu pensei foi... Falei, abre aspas. Se eu pudesse escolher ter um superpoder, eu escolheria o da persuasão. Porque, hoje em dia, na mente das pessoas, os conceitos estão muito trocados e pouco se entende realmente o que é amor. O pessoal pensa que amor é aquele de pai para filho, de irmão para irmão, amigo para amiga. Mas o amor que eu tentaria passar para as pessoas é aquele que Jesus Cristo nos ensinou. Ele veio aqui e amou até o extremo das suas diferenças. Aí isso me marcou muito, porque eu me emocionei quando eu parei de falar e alguns jurados também, mano. E por que que tu acha que o único amor que faz total diferença é o amor de Deus? Mano, porque hoje em dia a gente vive um amor muito condicionado. Existem dois tipos de amor, o condicionado e aquele que é incondicional. Hoje em dia não. Eu vou te dar esse presente se tu tirar uma nota boa. Eu vou te amar se tu satisfazer minhas vontades. Eu vou te amar se tu não tiver tal defeito que eu não gosto. E o amor incondicional não. Ele ama porque é da essência dele amar e compreender e perdoar, entendeu? Então eu acho que essa é a diferença do amor de Cristo e do amor apego, né? Que é um amor totalmente diferente. E qual é o momento que as pessoas falam pra ti que tu só é mais um rostinho bonito? E qual é o momento que tu provam pra elas que tu não é só isso, que tu é muito mais do que isso? Querendo ou não, é muito difícil provar, né, pra uma pessoa que já tem um conceito sobre você. Eu já ouvi muita coisa sobre mim, né, as pessoas falando, sabe? Mas eu sempre tento dar uma motivação. Se você entrar no meu Instagram todo dia de manhã, eu vou estar dando uma motivação ali, que são palavras que eu falo pra mim mesmo. Eu tô invicto. Hoje eu tô invicto, eu tô no meu auge. Você vai lá, você consegue. E são nesses pequenos momentos que eu tento mostrar mais minha essência. Mas eu acredito que as pessoas só veem mais aquilo que tem nelas, né, mano? Felizmente. Muita gente se inspira e muita gente acha forçado. Eita, ele começa a falar, né? Ele parece um coach. Não, mas caramba, que resposta bem dada. Não esperava, literalmente, não esperava. Que forte. Né? A gente não imagina. Não espera, né? Porque querendo ou não, no ramo que eu tô, mano, é mais foto, vídeo, né? Não é muito assim do que eu falo que interessa mais, por enquanto. Claro que isso pode ser mudado. Sim. E quero sim poder passar mensagem para as pessoas, porque assim como eu fui ajudado, a gente precisa de uma ajuda. Eu posso também ajudar as pessoas e quero. E deve ajudar. Até porque é uma das missões de vocês do mundo da passarela, é uma né? Voz, né, mano? É ser uma voz para muitos daqueles que às vezes precisam de uma autoestima. Ou precisa de um apoio, ou precisa de alguma coisa assim, né? Então isso é muito incrível. Senhoras e senhores, a gente está conversando com ele, Juan Aguiar. Juan Aguiar, é isso, né? Isso. Juan Aguiar, ele é Mr. Team Brasil, Mr. Team Ceará 2021. A gente está no 13º podcast, 13º Headcast. E hoje a gente conversa com ele, que conta um pouco da sua trajetória, das suas experiências, do que ele vivenciou, do que realmente ele é Juan pessoa, não Juan, um menino que tem só olhos azuis, ou que desfila pra lá e pra cá, que só quer saber de passarela, mas vai muito transcende muito, muito mais do que isso. Mas como era o Juan antes do Miss? Mano, o Juan antes do Místico, cara. Era só uma bagaceira ou era mais do que isso, senhoras e senhores? Mano, eu já fui bem revoltado, assim. É, o é eu que... lembro. Você lembra, né? Lembro. Nessa época. E assim, com 15 anos, 16 anos, eu já tava nas bagaceiras aí onde vocês nem imaginam. Já bebi muito, com 15 anos, 16. E é uma coisa que hoje eu evito ao máximo, que levou ele a falecer. Mas era uma revolta, era uma forma de fugir pra mim, entendeu? E essa forma de fuga foi primeiro com a bebida, saindo. Depois foi mulheres, sabe? Só pensava em ficar com mulheres e tal.
Depois foi a poesia, que foi minha maior fuga, o meu maior marco de fuga, por mais que era uma arte, eram poesias muito tristes também, tinham sua beleza, a poesia ela precisa um pouco dessa melancolia. Mas Juan, antes do concurso, era um cara que fugia, Juan, depois do concurso, é um cara que enfrenta. Esse era Juan. Foi Stone pra você? Família, espero que tenha tapado os ouvidos. Mas assim, era algo que eu comentava pra ti, né, hoje. Não é algo que você se arrependa, mas é algo que te fez crescer. Com certeza. Que te ensinou, né? E era necessário que você passasse por isso. Era necessário que você vivenciasse isso. Eu já encontrei este rapaz em situações assim assustadoras, de verdade, sabe? Eu nunca imaginava. Então assim, ver hoje ele num padrão que ele está, não só de beleza ou de onde ele está, isso dá um puto orgulho. Não também além de ser um dos nossos, Serra da Ibiapaba, Ubajara, daqui, mas ver o teu crescimento, isso é muito importante. A pessoa que tu se torna hoje transcende muito mais além do que foi no teu passado. E prova que as pessoas mudam, que as pessoas crescem, as pessoas amadurecem. E isso a todo instante. Porque isso vai muito além do que uma fase, né? É isso. A missão é respirar. Quando eu botei na agenda minha, acho que antes de ontem, tem uma partezinha que eu boto. A missão é respirar. Lá no final, sabendo que nenhuma fase te definiu. Isso que eu quero pra mim, entendeu? Não, nenhuma fase ruim, nenhuma fase boa pode me definir. O crescimento é constante. Entendeu? E realmente tu já me encontrou em situações que não me orgulho, mas também não me arrependo. Faz parte aí do meu livro. Sim, da vida. com certeza. E é isso, né, mano? A jornada do herói, ela tem. Eu levo muito. Eu tenho esses símbolos, a águia, a jornada do herói. E a jornada do herói é. É um cara que ele enfrenta, assim, dragões e flores, espinhos, inimigos, vítimas, mas não desiste, vai pelo caminho e depois ele volta de onde ele saiu e leva um crescimento para as pessoas, entendeu? Pode parecer uma pergunta bem clichê, mas se tu pudesse hoje se esbarrar com o Juan, aquele Juan, né? Uhum. O que que tu. É, qual era a primeira palavra ou atitude que tu falaria pra ele ou faria pra ele? É até profundo isso, mas eu daria só um abraço, sabe? Eu acho que eu daria só um abraço nele mesmo, porque foi um cara que teve um certo abandono, ele abandonou ele mesmo e ele fugia tanto que as pessoas pararam de tentar procurar. Família mesmo, família tá ciente, não preciso abafar nada. Eu dava só um abraço, porque às vezes um abraço pode salvar uma vida. Sempre. Eu acho que é o segredo de qualquer coisa. Eu acho que se o mundo se abraçasse mais, eu acho que a gente teria bem menos guerras. Sabia? Caralho, olha, filosofei, galera. Decora isso daí. Hericast filosófico hoje. É porque eu estou na presença de um poeta que daqui a pouco o Juan vai escolher alguma poesia dele que eu não tenho ideia do que ele vai falar. Ele vai fazer. Ele vai pensar aí numa poesia que marcou a vida dele, especialmente pro Hericast. Calma Ramos, pode trazer. Oh, meu Deus. Desculpa, querido. É porque a gente estava tão profundo. Gente, o Yami. Olha. Eita, capricharam hoje. Só porque o Mister tá aqui, é? E só eu. O Yami mesmo, pra me tirar da dieta. Hoje pode, viu? Só o Yami. Eita, rapaz. Eita, rapaz. Tá bom, mestre. O cara tenta manter a dieta, mas o Yami é. Não deixa. Não deixa. Yam Pizza, o patrocinador oficial desse podcast, hoje está aqui alimentando o nosso Mister. Eu tenho certeza. Mas vale a pena. É muito bom. Obrigado, tá, Cauã? E claro, é sempre muito bom ter sua presença nos podcasts, viu? Raro, mas muito bom. Cara, eita. Eu sempre. Ó, melhor maionese temperada da vida, viu, galera? Vocês precisam provar. Fora também a pizza americana, que tá muito gostosa. Eu ainda vou levar o Juan pra gente provar essa pizza aqui e mostrar tudo pra vocês no HeriCast, viu? Já quero. Me aguardem. Fique à vontade se você quiser provar ou deixar Já pra depois. quero.
tu levou quanto tempo? De tempo mesmo, meses, semanas, para se preparar para o concurso até a reta final mesmo. Uhum. Como foi essa linha cronológica que tu pensou, arquitetou, desde o convite, vamos lá, vamos concorrer aí para ver se tu leva, uhum, até o confinamento e o grande dia daquela tua foto. Marcante. Do grande eu, Nivan Silva. Eu, Nivan, querido, um grande abraço. Abração, saudade de você. Nivan é um ótimo fotógrafo. Levou quanto tempo? Mano, 3 meses. 3 meses. Corpo. Eu com essa bucha aqui, 3 meses eu não vou pra... No mínimo, eu ganho um Mr. Harrycast. Porque, enfim, eu sou dono do podcast, eu escolho. Agora, 3 meses nem querendo. A verdade é assim, em fevereiro, o concurso foi em outubro, meu primeiro concurso, o Team Ceará. Em fevereiro, eu entrei para uma agência de modelo lá em Fortal, só que eles não exigiam muito corpo, mano, porque essas agências de modelo hoje, eles gostam do cara mais magrinho mesmo e tal. E o que é que eu fazia? Eu não fazia exercício, mas eu cuidava da alimentação por causa da pele. Então, meu corpo, ele já era assim, ele era definidinho, sabe? Mais ou menos. Só que era muito magro, 72 quilos, hoje eu tô com 84. E quando foi em julho, a minha franquia, Mr. Team Cumbuco, né, que é uma praia lá de Fortal, eles que entraram em contato comigo para representar eles lá em Fortal, para o Team Ceará, falaram: Juan, você vai ser nosso Mister. E eu, claro, bora, já queria mesmo. E eu, de julho, eu comecei a fazer exercício em casa. Só que eu estudava os treinos em casa, eu estudava a alimentação mais do que fazia mesmo, entendeu? Então era 100% de dedicação, mano. 100%, eu não errava em nada. Um abração pra minha mãe, minha rainha, que me ajudou demais, demais, demais nessa reta. Alô, dona Sara, queremos você aqui no Harrycast, hein? E ela ia dar um show, ela ia dar um show. Não vale, né? Tô... Sou suspeito. Um abraço, Sara, não lhe conheço pessoalmente, só através de rede social. Um grande filho, um grande exemplo. Já a gente fala de você. Então, 3 meses. E assim, cheguei lá, ganhei o melhor corpo, porque tem a prova de melhor corpo. Não pensei que fosse ganhar, mas fiquei muito feliz com o resultado, né? Tudo dá resultado, bom, ruim ou zero, mas dá resultado. E é isso. Sofreu nesses 3 meses, quis desistir, foi ruim. Chegou um dia que tu pensou: foda-se, eu vou tomar minha Coca-Cola, vou comer meus hambúrgueres porque eu não aguento mais. Nenhum momento, modo águia ativado. Pra não dizer que eu não quis desistir em nenhum momento, foi no primeiro dia que eu cheguei lá no concurso. Tinha lá gente de todas as cidades, eu... Cheguei meio atrasado, queria que tudo fosse perfeito, naquela ansiedade. Chorei no primeiro dia, no quarto, não quero desistir. Aí teve meus amigos, Kesley, Jean, Ian... Saudades, mano. Um abraço pra vocês que me apoiaram totalmente e fui até o final. Mas de desistir de alimentação, de exercício, nenhum momento. Nenhum momento. Tipo, não só foi até a final, como levou a final, né? Uhum. Botei na cabeça, mano, que eu ia até o final. Não ia fazer desistir, não. O que eu vejo de ti, que... Bem óbvio, né? Tu tem uma autoestima positiva, uma autoestima muito boa. E que isso te leva pra qualquer canto. É o modo águia ativado. Uhum. Por mais que pareça engraçado, ou que soe, o cara se acha. Não é nem a questão do se achar, mas a questão, uhum, de dizer assim, pô, eu quero, uhum, eu vou atrás. Mano, se você não disser pra você que você é capaz, em quem você vai acreditar quando disser? Pode dizer todo mundo que tá ao seu redor: rapaz, vai, tu é forte, sei o quê. Porque como me diziam e eu não acreditava. Verdade. Entendeu? Então foi quando eu comecei a ter essa mentalidade positiva que eu fui reprogramando a minha mente, uhum, pra ter essa autoestima, mano. Essa autoestima, ela foi conquistada. Ela não veio, não é inata. Não nasceu comigo, entendeu? Até porque tu era tímido. Até porque eu era tímido. E a timidez, querendo ou não, ela é um pouco... Ela demonstra um pouco uma baixa autoestima, entendeu? Uhum. Então, quando a timidez foi embora, a autoestima veio chegando, naturalmente. É porque, às vezes, as pessoas têm aquele pensamento: ah, o cara é padrão e é tudo mais fácil pra ele. Tipo, numa fase adolescente, o cara
o cara é bonito, o cara é o pegador da galera, é o... Então tudo pra ele vai ser tudo mais fácil, tudo ele vai ter nas mãos, tudo. Só que as pessoas não se dão o trabalho de dizer assim, o cara passa por algum problema, o cara sente alguma coisa, o cara tem sentimento, tem um coração, pelo menos. A galera não faz isso, boy. É isso aí. De jeito maneira. É incrível. A galera quer te julgar. Caindo não. E como eu nunca escondi isso para os meus seguidores, já sofri muito bullying, mano, na infância. Lá no auge dos meus... Pra quem não acredita, esse menino já foi gordinho. Eu falei que eu tinha 70 quilos com essa altura que eu tinha. Mas quando eu tinha uns 40 centímetros a menos, eu também tinha 70 quilos. Mano. Então, pra vocês terem uma noção, entendeu? Era baleia, era no mínimo baleia. E isso me afetava, sim, muito. Não vou dizer que não. É, minha mãe sabe, já cheguei chorando pra ela, assim, quando criança. Vendo que isso estava acontecendo. Agressão física também. E... A gente vai ressignificando, né, mano? É, são fases, nenhuma fase vai me definir. Como é que tu vê o bullying hoje em dia? Mano, o bullying é muito... Pra quem já sofreu como você, como é o que tu consegue definir e o que tu pode dizer pra essas pessoas que sofrem isso? É a grande verdade, né, mano? Assim, porque quando a sua mente muda, o seu redor muda. Quando você se posiciona, tudo começa a mudar. Quando eu tinha essa idade que eu sofria bullying, aconteceu essa questão da agressão física lá na sala. Eu tava no terceiro ano, fundamental. E aí o cara foi me pedir o apontador. Eu falei que não ia emprestar, porque ele era o cara que fazia bullying comigo. Uhum. Aí foi o que ele fez. Vai não, baleia. Pá, deu um tapão na minha cara. Aí eu, beleza. Aí a professora foi... Segurou ele. Eu sei nem se eu posso estar contando isso aqui. E aí, fala assim, vai dar um tapa na cara dele também. Macho, nesse dia, eu me libertei do bullying. Macho, todo mundo ficou falando, é o Hulk? Não é o Hulk, não é muito forte, não sei o quê. Ou seja, se você se pôs criança... Meu Deus. Eita, papai. Cara, existe muito B.O., por detrás desses concursos. Polêmica. E o que, que a gente pode falar disso? É tudo muito estrelismo, é tudo muito brilhante do jeito que as pessoas vê. Mano, como é? Eu já... E o que, que você pode falar pra gente? Porque eu sei que tem muita coisa que é por questão de ética. Uhum. Mas o que, que hoje, pra quem vai entrar, tipo eu, né, que vai concorrer ao Mr. Team Brasil agora, 2022. Tá corajão. Mas o que que essas pessoas, elas precisam se preparar? O que elas vão encarar? Que não é legal. Uhum. Que tu viu que diz assim, não, tudo tem limite, isso não é legal, isso não condiz com a minha índole. Mano, assim, todo mundo que vai pra um concurso, principalmente a nível nacional, quer ganhar. Isso é fato. E... Assim, entre os meninos, comigo, eu nunca presenciei nada, mas o povo fala muito, entendeu? Fala que tem menina que quebra o salto da outra, nunca vi na minha franquia, Team Ceará, Team Brasil, eu nunca vi isso acontecendo, mas eu conheço pessoas que já foram coordenadores de Mister de vários concursos e fala que bota pó de mico na roupa, mas você não tem que se preocupar com o que tá fora do seu controle. Se preocupa aqui no que tá no seu controle, faça o seu... que você voa. Assim, a única coisa que aconteceu comigo é... Outro estado... O Harrison. Do Espírito Santo. O Harrison do Espírito Santo. Vamos lá, vamos dar nomes ao... pra ele não se complicar aqui e ele, né, ser demitido da franquia. Brincadeira. Foi dizer que eu... Tipo assim, ele foi pra um jurado. Ei, mas aquele Mr. Team Ceará ali, o Juan, ele é um dos favoritos. Mas eu pensei que ele era bem mais legal. Cheguei lá, o cara me tratou mal, macho. Não sei o quê. E minha sorte é que na entrevista eu mostrei ser uma pessoa totalmente diferente. É por isso que você não deve se preocupar com as coisas que não estão no seu controle. É. A árvore a gente vê pelo fruto, né? Sim. E isso é muito fato. Até porque a gente sente quando as pessoas que querem puxar o teu tapete. Uhum. Isso é muito claro. E isso aconteceu, foi um fato isolado.
Porque o resto das pessoas, totalmente acolhedoras, os misters, tem vários que eu chamo de irmão até hoje. As misses, a gente mostra um carinho. Não vou complicar ninguém aqui, não. Vamos pro YouTube, senhoras e senhores. Primeiro, agradecer. Eu posso começar aqui Pode. Pra galera do YouTube, né? Que tem uma galerinha aqui, legal. Wesley, que disse que estaria aqui e não veio por medo de uma chuva. Ele poderia até ter vindo com o HB20 em Benedetto. HB Love. Salve pro HB Love. HB Love. Será por que esse nome? Eu não vou nem perguntar. Mas ele deixou a seguinte pergunta. Se você pudesse voltar ao passado, o que você faria diferente? De diferente? Nada, não vejo nada de diferente. Eu já me fiz essa pergunta um tempinho atrás. Eu até pensei em, tipo, daria um abraço no meu pai. Ah, mas eu acho que tudo que aconteceu tem seu motivo. Foi necessário acontecer. Foi necessário. Eu não... Se tivesse sido uma vírgula... Isso aí. O nome do Lava Jato, hein? Stop Car. Stop Car. Patrocina nós. Próxima Praça do Relógio ali. Fazendo comercialzinho. O melhor, hein? Vai lá, ó. E o Bajara, higienização, tem promoção. Sem ter carro, mas a gente tá fechado. É isso aí. É, a Daniele Mota manda um emoticozinho. O Max Souza fala, Juan é único. O Expedito Silva também manda uns emoticozinhos de apaixonado. Joinville Sampaio fala, o Juan é um menino de ouro. A Daniele Mota, ela pergunta assim, além da timidez, quais as dificuldades que você enfrentou para se tornar Mr. Team Brasil-Ceará? Você já comentou isso, mas responda especialmente para a Daniele que está nos assistindo. Obrigado, Daniele, por nos acompanhar. Cara, Dani, desculpa, cara. Moça, eu acho que foi mais essa questão da timidez mesmo. E não é só... A timidez, ela é uma vertente. Porque antes da timidez vem falta de autoconfiança, vem baixa autoestima e... É isso, a falta de autoconfiança, na verdade. É isso aí. Tá respondido, querida. Vamos lá. Mais alguém? O Wesley disse que se emocionou, acho que foi bem lá no comecinho, quando tu falou de Jesus Cristo e tal, e me marcou no podcast isso, hein? Humberto Melo, esse Hercast tá top, velho. Um cheiro pra você, Humberto. Cheiro, obrigado. Por acompanhar. A Stephanie Rodrigues fala assim, preciosidade. A tatá.o.s pergunta assim, não, pergunta não, diz assim, como você lida... Ah, é isso mesmo, é uma pergunta mesmo. Como você lida com todo esse carinho que você recebe? Manda beijo pra tatá. Beijo, tatá. Tatá é a dona dos melhores memes. Ela fica mandando vários memes. Eu faço um story sério e ela arranja um meme pra botar no meio. Como é a mesma pergunta que ela fez? Tá. Como você lida com todo esse carinho que você recebe? Depois eu tenho uma pergunta pra fazer em relação a isso. Fico muito, muito feliz. Até porque são dois lados da mesma moeda, na mesma que tem carinho. Eu recebo críticas. A crítica eu tento ressignificar ou usar, se for construtiva. E o carinho eu retribuo, mano, de uma forma da melhor que eu consegui. Porque você tá do lado de uma tela, do outro lado, e conseguir sentir que aquela pessoa é real... É pouco, entendeu? Sim. Então, pra todo mundo que manda o carinho diário aí, um grande abraço. Vocês são muito importantes. É isso aí. O Valzão, né? O dono dos filtros, que por sinal, o Hercast agora tem um filtro, hein? Use o filtro do Hercast. Procurem no meu Instagram ou lá na barra de pesquisa de filtros que já tem lá. Muito obrigado, tá, Val, por esse carinho que você tem desde sempre pelo Hercast. Muito obrigado. A Daniele Mota tá pedindo um beijo pra ela. Deixa eu ver. A Dani Castro, manda um beijo pra ele. Mandei. Tá, recebeu, né? E um beijo pra você também. Pronto. Mando pra você. O Max pergunta assim, quais os sonhos que ainda permanecem em seu coração? Um abraço. Obrigado, Max, por acompanhar. Mano, assim... Um dos meus maiores sonhos, eu tenho o sonho de conhecer vários lugares e sempre tive essa meta de conhecer novos lugares, novas pessoas, mas tá se fortificando no meu coração, porque já engloba outras emoções,
incluir minha mãe nisso, as pessoas que eu amo nisso, porque eu tô aos poucos voltando a reconhecer a importância do apoio de amigos e família quando é de coração. Porque, como eu te disse, houve uma época que eu não tive tanto isso. E é muito bom ter você, mãe, ter você, vó, avô, minhas duas avós, minhas tias, todo mundo, meus amigos, dá uma boa experiência, etc. Que massa! Tá respondido, Max. Eu acho que tá muito bem respondido, por sinal. Um abração pro Max. Gente, o Wesley é teu fã literalmente, né? Você é minha inspiração, brother. É isso aí. A Dani Castro fala assim, ele é simplesmente perfeito. Amo de paixão. É isso aí. Aí, me deixou sem palavras. Aí a Daniela disse assim, me chamou de Dani, apaixonei. Minha gente, deixa o menino quieto, deixa de assediar o cara, mano. Cara, tu é muito assediado nas tuas redes sociais, né? Isso é muito óbvio, mano. São muitas fotos sem camisas, é muitas fotos só de sunga. Como é que tu consegue se dar com isso tudo, com esse assédio? Mano, no começo eu pensei que eu ia lidar bem melhor com isso. Pensei que, eles vão comentar, mas vai ser... Tipo, os comentários que não me fizer bem, eu só não respondo, deixo lá. Mas aos poucos, você vai sendo... Eu me coloquei no lugar da mulher quando reclama, que é visto como objeto. Que começou a acontecer também, comentários realmente sem nenhuma censura. E pra hoje eu lido melhor, né? Hoje já vou ter que conviver, então tenho que ressignificar dentro de mim. Mas eu já cheguei a tirar os comentários da minha foto, deixar só as curtidas, os compartilhamentos, pra justamente não ver, por mais que eu fosse ver os comentários positivos. Sim. Mas tem que haver um filtro dentro de você, porque senão você não tem nem que entrar, né, nesse mundo de internet, se você não for, né, aprender a lidar com isso. O pior é que é algo que a gente tem que aceitar. Às vezes as pessoas que estão perto da gente não entendem por nós. Né? E realmente, para quem trabalha com esse universo de comunicação, de figura pública, ou do que a gente faz, tem uma hora que você vai ver aquilo acontecendo na prática. Uhum. Isso é muito claro. E tu recebe umas paradas muito pesadas, né? Eu recebo muitas mesmo, de, tanto de mulher quanto de homem, né? Ah, você porque... recebeu mais de homem. Não, é um pouco mais de mulher, mas tipo, 55% mulher e 45% homem. Às vezes... Tu responde essa galera que manda umas paradas assim? Muitos eu bloqueio. Se tu quiser saber, eu posso descrever alguns, mas não com detalhes, claro. Mas assim, já bloqueei várias pessoas e muitas eu só deixo no vácuo mesmo. Qual foi uma situação aqui que tu... Fora que tu me contou aqui nos bastidores, assim, uma bem mais suave, mas que tu olhou assim e disse assim, pô, não aconteceu comigo de jeito, mano. Vai lá, conta uma. Eu espero que o YouTube não me derrube, mas vai, fala lá. Mano, aquela lá foi a pior, né? Não vou nem... Mas eu não sei uma que eu te diga que é leve. Mas há muita coisa. Vai, conta uma, pô. Tá. Pode contar. Se abre. Olha só pra mim que tu esquece que tem alguém assistindo. Imaginem um celular aqui, um box ali, e uma pessoa atrás do box, lá, sem roupa. E o celular tirando uma foto e a pessoa pregada no box aqui, se liga. Aí, Rian, um desse aí pra tu levar, pra tu, de costa pra tu, no box. Desculpa, gente, é porque não dá. Foi a minha reação também, mano. Foi a minha reação. Vamos lá pra próxima pergunta aqui. Vai pra a Vânia Silva pergunta assim. É uma pessoa que você se espelha muito. Uma pessoa que eu me espelho. Minha mãe. O lado bom do meu pai. Wesley. Wesley me ensinou muita coisa. Wesley do HB20? Wesley do HB20.
Cara, eu sou muito fã desse cara, de verdade. Eu não sou tão amigo dele, mas eu sou muito fã desse cara. Acredito. Todos os meus amigos, eu costumo me aproximar de pessoas que eu me inspiro, entendeu? Porque você se inspira em pessoas que estão longe de você e, ao mesmo tempo, anda com pessoas que você não tem orgulho de ser amigo daquela pessoa, de estar próximo daquela pessoa. Então, eu busco me inspirar ao máximo das pessoas que eu estou próximo. E tem também Pablo Marçal, tem o Jonas, o marido da Mari. Sim. Jonas, MBT, é uma coisa assim. Que foi um cara que ganhou o Mr. Brasil adulto, né? Que também tem uma pretensão de participar. E fez sua carreira a partir daí. Então, eu me inspiro muito nele nessa área de modelo. E nessa área de comunicação, desenvolvimento pessoal, que eu adotei pra mim. Pablo Marçal... Tem uns aí que eu tô esquecendo, mas o Pablo Marçal me ajudou muito também. Que massa. Tá respondido, meu bem, a sua pergunta. Tá. Vamos tentar fazer um bate-volta aqui pra ver se rola. É uma inspiração do Conversa com o Pochá, que é muito bom. Aliás, é uma história com o Pochá, alguma coisa assim. Mas vamos ver se tu vai conseguir dar conta. Como funciona? Eu vou te dizer uma situação de uma pessoa que tu pode ser por um momento. Enfim, tu vai entender quando eu começar a perguntar. Vamos lá. Uma pessoa que hoje, se tu pudesse ser uma pessoa que tu muito se inspira durante 24 horas, quem você seria? Um carinha chamado Hélio Couto. Quem é Hélio Couto? Mano... É uma longa história, é um cara que ele ensina basicamente esse amor que eu te falei de Cristo, foi ele que passou pra mim. Ele ensinou pra mim que essa é a chave pra você desbloquear todas as suas conquistas. E é um cara que eu já assisti 150 horas de palestra dele. Então é um cara que salvou minha vida, tem um pensamento totalmente diferente. Quem quiser pesquisar aí, se eu for falar da obra dele aqui, eu fico até de meia-noite. Vamos lá. Tu morreu... Foi pro céu. E o que não pode faltar no céu? De jeito maneira. O que não... Tu chegou lá e não pode deixar de ter. Meu pai. Massa. O que tu quer escrito na tua lápide? Uma frase. Nenhuma frase me definiu. É isso aí, senhoras e senhores. Esse foi o momento mais aleatório desse podcast, que eu acabei de integrar um quadro novo a esse podcast, senhoras e senhores. É isso aí. Chupa essa manga, ô Fábio Pochá. Tá, como foi pra fortalecer a saúde mental nesse processo do concurso? Porque vindo de uma cidade pequena que você vem, que é a cidade de Ubajara, que todo mundo fala, todo mundo julga, até aqui mesmo, né, em Tianguá. Como foi que tu conseguiu fortalecer o teu psicológico? Mano, assim, como era uma época de pandemia e eu tinha acabado de largar a faculdade por causa do concurso, eu tava no ócio. Então, todo o meu tempo integral, só não a hora de dormir, era voltado pra saúde mental e saúde física. E foram as palestras desse cara, do Couto, eram os livros que eu lia, inclusive posso indicar vários livros bons. E é mais isso, estudo. Aprender com outras pessoas que já vivenciaram muitos dos seus problemas, entendeu? É um atalho. Muito bom. Conversa também com minha mãe, que é uma mulher excepcional. Eu acho que eu vou puxar muito o saco dela aqui. Vou até parar. A Tatá pergunta assim: como é o Juan fora dos stories? Mano. O Juan, fora dos stories, é um cara que tá todo momento pensando em como evoluir, como ser melhor para si mesmo, para quem tá ao redor. Que faz plano, um menino meio doido, como eu te disse, assim, de ter ideias diferenciadas, né? Não é à toa que era um poeta, né? Ainda deve estar adormecido aqui dentro de mim. Mas é um cara simples e, ao mesmo tempo... que se sente e sabe que é diferente e assumiu essa roupagem de ser mesmo diferente, de fazer diferente, de ir na contramão se for preciso, ativando o modo águia, né, mano?
Tu já teve depressão? Ou chegou a ter próximo disso? Sim. Eu acho que não uma tão forte ao ponto de eu precisar de remédio, essa coisa, mas sim de chegar um tempo de eu pensar em pegar uma mochila e sair sem rumo. Fuga. Juan, antes de ser mister, era um Juan que fugia. E o que foi preciso, qual foi o gatilho que tu viu necessário e que tu percebeu assim, tá na hora de sair disso. Essa não é a vida que eu quero pra mim. E isso não rola pra mim. Aonde que tu viu isso? Quando eu comecei a parar de olhar mais para aquele quarto escuro que eu tava, quando eu parei de ficar preso naquelas quatro paredes, né? E comecei a me inspirar em pessoas e pensar: se eles chegaram nesse patamar de felicidade, por que eu não posso chegar? Deve existir um caminho lógico que eu trilhe. E não importa quanto tempo demore, o que eu preciso fazer, é disso que eu vou atrás, entendeu? A decisão. Porque assim, mas essa questão da águia, chega uma hora que ela tá no ninho e a mãe vai levando comida, ela leva todo dia, depois dia sim, dia não, depois semana sim, semana não, e tem uma hora que ela não tem mais recurso. E é a hora que ela tem que tomar a decisão de dar o voo, entendeu? E é nesse momento que ela tem um crescimento exponencial, a partir da decisão. Então, a virada de chave é o mais importante, porque quando você vira a chave realmente, não traz ela de volta, você já mudou naquele momento. Entendeu? É isso aí, senhoras e senhores. Vocês estão conhecendo um pouquinho da história, como pensar, ou do que é estar nesse meio de passarela, de rede social, de se mostrar, porque é necessário que a pessoa se mostre, é impossível você não se mostrar, de trabalhar o seu corpo, de trabalhar a sua mente, e estar disposto a receber tudo. Crítica, situações engraçadas, tem muitos, eu sei disso, mas também de muito aprendizado, né? Constante, constante. E isso é muito clarente, né? De achar. Até mesmo, macho, eu treinava aqui com um cabo de vassoura. Era muito bom, porque eu pensava, aguentar o processo. Tem até aquela frase, né? Só vive o extraordinário quem aguenta o processo, só vive o propósito. Adianta, mano. Fato, se você luta, se você conquista, se você quer fazer aquele negócio acontecer, você vai muito mais do que você pensa. Né? Você ganha o que você quer. Juan, eu nunca imaginei que hoje eu estaria aqui. Eu comecei dentro do meu quarto. Não é. Mas é aí que tá. Deus mostra, Deus manda pessoas para que a gente possa ver e dizer assim, olha, tu consegue. Vai ser difícil, mas eu vou estar ali. Né? E cara, você que tem uma experiência não com a religião, mas com o próprio Deus, porque a religião não é nada, né? O que te transforma realmente é o seu querer de estar com Ele ou qualquer coisa que você creia, né? Independente da tua religião, enfim, mas que te torna forte, É né? isso. E eu acho que isso que consegue ir muito mais além. Juan, quem foi o senhor Jovenil? Senhor Jovenil, paizão. Então, minha convivência com meu pai não foi das melhores, porque eu era uma criança e, querendo ou não, naquele tempo, os atos ruins dele sobressaíam os melhores. Porque eram, realmente, já vi muita coisa, entendeu? Porque ele era usuário de drogas, era alcoólatra, não tenho nenhum problema em falar isso. Mas era um cara que, pela noite, chegava bêbado em casa, fazia coisas que faziam minha mãe chorar, que me faziam chorar, mas que no dia seguinte tentava achar o perdão. E eu já vi várias vezes, mano, meu pai pegando porque ele era cabeleireiro, né? Pegava lá os equipamentos dele, saía, ia pro CAPS, ia pro presídio, cortar o cabelo da galera, de graça. E o que acontece hoje? Hoje um Juan maduro reconhece que esse problema, essa doença dele, eram
algo interno dele, que foi programado na mente dele, que fez ele chegar naquele ponto. Mas que ele, em essência sóbrio, era alguém muito bom e um artista, mano. Era um muito artista. Às vezes ele chegava pra mim, eu gostava de rock, aí tava tocando Rock in Rio de madrugada, ele me acordava, ficava curtindo lá comigo, e é esses momentos que eu levo. No dia que ele morreu também, ele chegou pra mim, me deu um abração, disse que me amava, era algo que ele não fazia. Então, só consigo ter lembranças boas dele. Ele teve uma morte muito triste, né? Triste, é uma tragédia. Foi uma tragédia muito forte na sua vida. O que que mais faz falta? Mais faz falta? Nele. O que te faz pensar nele? Que tu, no momento que tu tá meio assim, que vem ele na tua mente? Liberdade. Era um cara que prezava muito pela liberdade dele. Inclusive, a lembrança mais forte que eu tenho dele é da gente, uma viagem que a gente fez, que ele tinha uma moto. Que eu achava massa demais, isso era um tornado autônomo. Pegou uma bolsa, jogou umas roupas dentro, bora, Geri. A gente foi. E era um cara sempre sorridente, mano. Às vezes ele parava num bar, bebia um pouquinho, mas quando tava comigo, me fazia rir. Então o que faz mais falta essa presença paterna que conseguia me alegrar, entendeu? Era um menino meio assim, reprimido, né, por causa do bullying. Ele faleceu na época que eu tava na transgressão, pra parar de sofreu bullying. Mas sim, essa alegria dele. Era o jovenil, todo mundo chamava ele de jovem, justamente por esse espírito jovial que ele tinha. Tu pretende ser pai? Um dos meus maiores sonhos. E o que que tu quer levar do teu pai pros teus filhos? Essa alma bondosa. Ele não via maldade em ninguém, inclusive não viu maldade no cara que tirou a vida dele, entendeu? Que outras pessoas veriam porque tinha todo um contexto que ele podia ter desconfiado. Mas ele não via maldade em nada, e isso já fez, macho, de todas as idades, de 5, de 10 anos até 80 anos, já chegaram para mim falando que uma das melhores pessoas que já tinham conhecido, entendeu? A avó do Wes, se ele estiver na live, ele sabe que ele chegava lá na calçada, conversava com ela, entendeu? Como se fosse íntimo. Então, eu quero passar isso. Você falar com todo mundo, ser humilde com todo mundo. Entendeu? Mas outras coisas, não. E o que que tu falaria pra ele em um encontro, se tu tivesse com ele hoje? Mas se ele não tivesse falecido? Sim. Se ele Se não eu tivesse tivesse. aqui contigo hoje. É igual o ano do passado, daria só um abraço. Só isso hoje te faria. É, eu tentaria, né, dar um. Não sai hoje, né? Não. Fica aqui com a família. Tudo demorou pra entender esse processo depois da ida dele? Eu fui entender, eu tinha uns 15 anos, mas foi quando eu tinha 12. No dia que ele morreu, eu nem chorei, pra tu ter ideia. Eu não chorei, eu só chorei quando ele chegou, porque ele ficou muito desfigurado. E ver meu pai naquela situação foi estranho, um impacto diferente para mim. E aí, depois foi que eu fui entender realmente ressignificar isso. Mas meu pai é a pessoa que me conecta mais com esse lado espiritual da coisa. Assim, porque eu sinto ele sempre comigo. Eu senti o cheiro dele, mano, no, na final do Team Brasil. Senti o cheiro dele, assim, um sentimento de estar num meio de arte. Que era isso que ele me passava, entendeu? Era um artista. Era uma alma muito artística. E tu leva um pouco dessa essência dele, porque eu já vi diversas histórias teu, tu cortando o cabelo do teu vô, né? Ele sempre me pede pra eu cortar o cabelo dele. E por que que tu gosta de fazer isso? Mano, eu tenho essa pretensão, assim, de um dia pelo menos saber cortar, sabe? Porque eu admirava muito, mano, a forma que ele, assim, porque como ele bebia muito. Muito dos dias da semana o salão tava fechado, entendeu? E, por exemplo, se ele passa o final de quinta a segunda fechado e abre na terça, lotava. Porque todo mundo já tinha reconhecido o talento dele e não cortava com mais ninguém. Então, por isso que era um artista também, entendeu? Cortava. Deixa, vai, 5 conto mesmo, o corte era 10. Então, esse. Não sei explicar, mas pra mim é muito mágico.
Eu não sofro mais com isso, não, entendeu? Que massa. Que massa, que legal. Isso aí. Esse era o senhor João Nil. Esse era o senhor João Nil. O pai desse rapaz. Que ele tem muito orgulho, né, Juan? Tu tem muito orgulho do teu pai? Tenho, com certeza. Até porque se não fosse ele, eu nem existia. Claro. Tô brincando, tô brincando. É claro, é óbvio, é um processo. É isso aí. Tipo, ele, uma das missões dele no mundo foi me fazer nascer, entendeu? Então hoje eu pego muito disso. Não, meu pai me fez nascer, eu tenho que honrar ele sendo um bom homem. Minha mãe me fez nascer, eu tenho que honrar sendo um bom filho, um bom esposo, enfim. Um bom esposo. Um bom esposo. Agora não, mas quem sabe daqui uns... Eu não sei nem se eu era pra estar perguntando isso, mas e a situação desse coração aí tá meio bloqueado, nossa. Tá meio aberto. Tem uma morenazinha aqui que ainda mexe. Assim, é uma coisa bem leve, mas sim, tem uma morenazinha que mexe e que eu sou muito orgulhoso. Se ela estiver assistindo isso aí, fique sabendo. Estou orgulhoso de você. Casa, minha filha, depois dessa daí. Não tem um pé do perigo de você casar agora depois dessa declaração que ele acabou de fazer. Tá vendo? Um menino romântico, um menino... Meu Deus do céu. Rapaz, sei não, viu? Pra casar. Dizendo ele. Não, brincadeira. Tô brincando. Eu acho que ele deixou de ser... Tô brincando, ele deixou de ser cachorro. Cara, mas... tu viveu uma preparação do Mish numa época de uma pandemia... Numa correria onde tudo estava fechado, como foi que tu se virou nos 30, nesses 3 meses, até chegar no concurso? Assim, pro Ceará eu fui totalmente só. E quando eu ganhei o Ceará, eu já tive a coordenação estadual por mim, entendeu? Então eles agilizaram dente, agilizaram até botox em mim. Agora já saiu. Era temporário, infelizmente. Tá uma senhora todinha, toda de botox. Pois é, galera, rapaz, você tem 19 anos, tá fazendo botox, mas ficou show. Mas era só isso, assim, o esforço maior mesmo, eu reconheço que foi meu mesmo, porque existem momentos que é você por você. Sim, sempre. É muito óbvio, muito claro. Cara, a gente falou do seu pai, obviamente eu não ia deixar a dona Sara Souza sem poder falar dela, né? Quem é a dona Sara Souza? A dona Sara Souza. É a rainha, né? Foi louco. Uma mulher que teve já os seus defeitos, suas fases. É, até mesmo sua fuga, porque meu pai foi um cara que ela amou muito. Gerou um filho, né? Filho único dos dois. E creio que ela sentiu muito também. Então a gente passou um tempinho afastado, anos afastado. Sempre se falando, mas... Longe. Não era o que é hoje. E hoje, cara, é uma mãe muito presente, que tá ali mesmo pro que der e vier. É a tua melhor amiga? É a minha melhor amiga, que eu falo tudo mesmo, quase tudo. Quase tudo, então, né? Dona Sara! Mas é quase tudo, 99, viu, mãe? É porque assim... aquele 1% é vagabundo. É, não dá pra ele falar, não. Eu fico fazendo isso. Tá bom, vamos e assim, lá. Só pra finalizar, foi uma mulher que eu já cheguei pra ela, acho que umas 5 vezes nos últimos tempos. Falei assim, ó, mãe, você sabe que eu sou meio louco das ideias, você sabe que eu tenho uns projetos muito diferenciados pra mim, só você conhece, mas eu lhe garanto que minha loucura vai fazer sentido, digo aqui hoje de novo, essa loucura toda vai fazer sentido, e eu ainda... Vou lhe honrar muito, vou fazer você ir para lugares que você sonha aí, sentir sensações totalmente diferentes. Estou aqui nesse mundo por você e você por mim. E a dona Sara hoje, ela representa... É isso aí, senhoras e senhores. Queria deixar agora o rapaz dar uma respirada, tomar uma água. E eu vou falar dos meus queridos amigos, patrocinadores. Muito obrigado. A WL Sport, meu amigo Ítalo e Luiz, que já está se recuperando, que já está bem melhor. Graças a Deus, realmente só foi um susto, já está bem. Daqui a pouco ele está de volta aí 100% na loja. Por enquanto, fica por conta do meu gerente, do meu amigo empresário, dono, proprietário da WL Sport, o Ítalo.
grande abraço, querido. Distribuidora Quality, a melhor polpa de açaí, cupuaçu, que, enfim, tudo um pouco. Eu vou pedir uma polpa de açaí pro Juan provar, não sei se ele vai gostar. Açaí tem vai seu viciar. Valor. Tá aí, cereais e feijão, o melhor feijão da Serra da Ibiapaba. É com ela, minha irmã, muito obrigado por acreditar e apoiar esse projeto. Grupo Midas, Midas que fornece o estúdio do Harrycast, né? O Midas Estúdio ou o Harrycast Estúdio, enfim, a gente dá apelido para esse lugar sempre. Obrigado por estar junto com a gente, por alimentar essa equipe de produção, essa enorme equipe de produção, mas que sempre está aqui dedicada a fazer o melhor podcast que você possa ver. E, logicamente, você que está aqui acompanhando pelas redes sociais, pelo YouTube, você que está chegando no meu Instagram, você que está vindo para o YouTube, dizer também que a gente bateu os 400 inscritos que a gente queria bater hoje, a gente já bateu, já era. Juan ajudou muito isso, então, muito obrigado. Juan, a gente está indo para o segundo bloco, quase finalizando o nosso podcast, que está muito legal, que papo massa, que papo interessante, que história legal, uma história que realmente eu não conhecia, sabia por alto, mas realmente a gente acaba conhecendo agora. Vamos ver se tem alguma pergunta legal aqui. A Tata pergunta assim: uma pessoa que você conheceu há pouco tempo, mas tem uma consideração enorme. Existe essa pessoa? Há pouco tempo? Tu acha que quanto é pouco tempo, mais ou menos? Ah, assim? Não sei. Aí a Tata que diz: eu acho que é que pouco tempo, sei lá. Dos meus seguidores, a Tata é bem presente. Já agradeci ela aqui por todo o apoio. Mas não tem alguma pessoa que tá presente na minha vida que eu conheci recentemente. Todas as pessoas eu já venho trazendo aí de anos. Massa. É isso aí. Olha, é o seguinte. A gente vai fazer um bate-volta padrão. Eu vou te dar uma frase, tu vai definir uma palavra. E aí a gente conclui esse ciclo de podcast, tá bom? Tu vai me dar uma frase. Ou uma palavra. Ou uma palavra, ou um alguém, ou enfim, tu vai dizer: ah, bola, joga muito. Tipo isso. Ele joga nada, perna de pau lá, de bajara. Não aguento o primeiro tempo que tá todo quebrado. Ele acha que eu não vejo os lixadores do menino. Vamos lá! O Juan antes de tudo isso. Fugitivo. A timidez. Bloqueio. A dona Sara Souza. Rainha. Inspiração. Até onde quer ir? O topo da montanha. E como foi o Harrycast de hoje? Incrível, incrível. Bem melhor do que eu imaginava, vamos. Porque fluiu bem mais do que eu imaginava, entendeu? Coisas que até mesmo eu não sabia, que eu fui aqui, que foi resgatando lá de dentro, né? E foi muito bom falar, né? Porque não sou um cara que tem pessoas que vêm aqui, ah, Juan, conta a tua história, me conta como foi e tal. Só vou contando algumas coisas, alguns pontos soltos e poder mostrar mais aqui pra quem me acompanha foi muito gratificante. Massa. Tu hoje, quando a gente conversou, tu falava pra mim que precisava, sentia que precisava desabafar um pouco, né? Precisava contar tudo isso. Uhum. Né? Precisava se soltar, né? Uhum. Mais um pouco. Isso aconteceu hoje aqui? Deu pra, deu, pra relaxar? Certeza. Tô me sentindo bem mais leve, com certeza. Não é algo que me aflige e eu tô guardando. Mas são coisas que às vezes você fala, você descobre coisas de si mesmo que você nem sabia, entendeu? Então foi nesse ponto que me ajudou bastante. Que massa. Senhoras e senhores, a gente tá chegando ao fim de mais um novo ciclo que se termina, né? De mais um podcast de número 13. Eu queria muito complicado, porque hoje foi um dia realmente muito corrido para todo mundo.
Então você vê que tem uma galera maravilhosa aqui, que me ajuda aqui. E aí para sustentar uma equipe dessa, para essa tralha toda, é sempre uma correria. E realmente hoje, quando eu acordei, eu pensei, meu Deus, como é que vai ser o Headcast de hoje? A gente vai fazer acontecer o melhor possível. E essa é a minha meta de sempre. É fazer o melhor sempre. É, Cauã, tu tá mexendo no mouse aí, tá daqui, ó, pai. Então, assim, muito, muito obrigado você que acompanha, que acredita nesse projeto, que tá comigo sempre, que comenta, que compartilha, que faz acontecer. Vocês que me pedem convidados, vocês que comentam, enfim, são vocês que realmente me incentivam a fazer esse projeto. Os meus amigos empresários, os patrocinadores, os amigos que acreditam nesse projeto, você que quer ser o patrocinador, fala com a gente, acredita nesse projeto, que nada que vier de lucro vai ser meu, mas sim vai ser pro crescimento de tudo isso, porque é isso que eu quero. E óbvio, né, não posso deixar de agradecer essa pessoa que eu conheço desde 2012, mas é como eu já te falei, a pessoa que tu se torna hoje, isso te faz um Juan novo, né? Mas não um Juan que a gente vai se esquecer. Mas é impossível não ter comparações, né? Eu conheci um Juan assim e hoje ele é assim, né? E às vezes isso dá muito orgulho, né? Para amigos, para, enfim, familiares e assim vai. E claro, te agradecer demais por ter topado a loucura de vivenciar o Harrycast. Comigo mesmo. Eu espero que realmente tu tenha ficado à vontade. Você tenha se sentido livre para falar, para conversar. Digo a você que esse é um espaço seu. Todas as pessoas que vêm aqui, eu digo e tenho o maior orgulho de falar isso. O Harrycast é um espaço de comunicação de vocês que topam abraçar a ideia do Harrycast. É um projeto novo, é o primeiro da Serra da Ibiapaba. Está criando corpo. A gente está conseguindo ter uma galera massa. E galeras especiais, assim como você. Então, muita gente legal já passou por aqui. E eu sou muito honrado de você ter aceitado o convite, de você ser um desses nomes de estar aqui. Eu que agradeço. E parabenizo mais uma vez pela iniciativa. Ter uma ideia já é difícil, mas ter uma ideia e tirar ela do papel quando não tem ninguém fazendo é mais difícil ainda. Então, tá totalmente de parabéns. Merecedor demais, eu sei, toda a equipe. E o meu muito obrigado pela oportunidade, né, de falar um pouco mais aqui, de fazer as pessoas conhecerem um pouco mais de mim. E é isso, muito obrigado. É isso aí, ganhe o Mr. Team Brasil adulto, porque você já está ficando velhinho, e aí você volta aqui para contar essa nova experiência. E eu tenho certeza que a gente vai comemorar junto, a gente vai festejar junto. Vamos sim. E isso é muito legal e muito bacana. Juan, muito, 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 muito obrigado, meu querido. Foi muito bom poder... Mas tá gelado! Não tá muito frio, a gente para aqui. Então, assim, eu espero que realmente você volte mais vezes. Espero que tiver alguma ideia de convidados. Enfim, tu conhece muita gente legal também. Pode falar que eu vou acolher também. Uhum. E é isso. Então, pra você que nos acompanhou, pra você que esteve com a gente nessa noite de segunda-feira maravilhosa, o nosso muito obrigado. Eu só tenho um aviso para dar para vocês, mas pelo amor de Deus, não fiquem tristes. No dia 4 de outubro, infelizmente, por uma situação que vai acontecer no dia 4, a gente não vai ter Headcast número 14. Então vai ficar para próxima segunda-feira, depois do dia 4, que é dia 12. Ô produção, confere aí para mim quando é a segunda-feira, depois do dia 14. Não sei se eu vou conseguir ver aqui. Se eu não me engano, realmente é dia 12. Mas se alguém puder me responder aí, ou Rian, ou Cauã, eu agradeço. Meu Deus, cadê essa seta? Achei. Tô pronto. Ei, vocês estão mexendo o mouse aqui, pô. Aí vocês tiram onda. Ah, eu não vou conseguir, não. Pera, pronto. Me confirme aí, por favor, deixa eu ver, setembro, outubro, dia
11, dia 11 é a data do nosso próximo Harrycast, no Harrycast de número 14. E eu aguardo você a estar aqui. Ah, tu nem colocou a coloca a coroa. Coloca a coroa, pô. Coloca aqui. Né? Os trajes completos. Ah, agora tá. Agora o cara é um Mr. Team Brasil e Ceará. É isso aí. Então fica aí, a gente encerra com o Juan sendo coroado aqui no Harrycast. E muito obrigado pela sua audiência, para você que ficou até o final. Eu espero que a gente tenha um encontro no próximo Harrycast. E eu deixo as considerações finais. O Harrison, todos que estão sempre comigo, o apoio de vocês é muito importante, porque, como eu disse, você pode chegar sozinho, mas se tiver alguém, valorize. Eu valorizo muito cada um de vocês. E, mais uma vez, agradecer pela oportunidade. Isso aqui, para mim, é muito gratificante, né? Poder ser convidado para participar de um podcast, ser visto como alguém que pode somar no projeto. Para mim, é sem palavras. É isso aí. A minha equipe técnica, muito obrigado. Muito obrigado, Rian Vinícius, Cauã Ramos. Hoje, uma participação mais do que especial, o senhor Felipe, da agência Vamos. Muito obrigado pelo apoio, pelo suporte, tá, querido? Deus abençoe vocês. Ao Mário Júlio, que é padrinho oficial desse podcast, que, enfim, acredita e apoia esse podcast e todo o trabalho da gente. Galera, a gente fica por aqui. Agora a gente vai encher o bucho de esfirra, porque a gente, todo mundo, ninguém é de ferro, né? A gente precisa comer também. Até dia 11, nesse mesmo horário. Aliás, 7 horas da noite, mas nesse mesmo canal. E até a próxima. E fui!